ti, de vida eterna, fornalha ardente do amor divino. Sois meu refúgio com teu ardentíssimo amor. Vem me inflama, que minha vontade seja tua. Eternamente, fonte viva e vivificante, de vida eterna, fornalha ardente do amor divino. Sois meu refúgio com teu ardentíssimo amor. Vem me inflama, que minha vontade seja tua eternamente. Inflama-me com a chama do teu coração. Inflama-me com a chama do teu coração. Ó chama de amor ardente, vem queimar o mal em mim. Espírito Santo, fogo abrasador, desce aqui. Ó chama de amor ardente, vem queimar o mal em mim. Espírito Santo, fogo. Espírito Santo, fogo abrasador, desce aqui. Inflama-me, inflama-me com a chama do teu coração. Tá começando, família. Primeira noite da novena de Pentecostes. Inflama-me. Vamos nos preparar e pedir a força com do alto, a chama cheios do Espírito do Santo. Teu, vamos pedir coração, esse ardor agora. Todo mundo junto. Chama de amor ardente. Ó chama de amor ardente, vem queimar o mal em mim. O mal em mim. Pede Espírito Santo fogo. Espírito Santo fogo abrasador, desce aqui. Ó chama de amor ardente, vem queimar, vem, o mal em mim. Espírito Santo, fogo. Espírito Santo, fogo abrasador, desce aqui. Espírito Santo de Deus sobre nós nessa noite. Nós que estamos aqui reunidos no cenáculo. Sim, nós hoje, nas nossas casas, nossas famílias, nós estamos no nosso quarto. Não sei onde é que você está. Escreve aí nos comentários onde é que você está. Você está em casa, está na sala, está no quarto. Coloca o lugar que você está. Pode colocar. Está em casa, se alguém está fora, está no carro, onde você estiver, coloca o lugar. Você que está, essa sala é cenáculo, você vai dizer, minha sala é cenáculo. Você vai dizer, você que está no quarto, meu quarto é cenáculo. Você vai dizer, você que está no carro, vai dizer, meu carro é cenáculo. Você vai dizer, onde você estiver agora, esse lugar, esse ambiente onde você está, nesse ônibus viajando, aí esperando esse voo, esse lugar é cenáculo, pode dizer. Sim, é cenáculo porque nós estamos reunidos com Maria, a mãe de Jesus. Estamos reunidos com Maria,
a mãe de Jesus para pedir: vem Espírito Santo. Vem Espírito Santo. Vamos pedir isso agora. Todo mundo vai escrever nos comentários e dizendo. Vai estendendo as mãos sobre o lugar onde você está e vai falando isso: vem Espírito Santo. Vem. E aí você Espírito vai pedindo Santo. Sobre esse ambiente. Estenda a mão, você que está em casa, sai passando agora na sua casa e vai dizendo: vem Espírito Santo sobre este quarto, sobre este filho que mora aqui, esta filha. Vem Espírito Santo sobre meu pai, sobre a minha mãe. Vem Espírito Santo sobre as áreas, sobre toda a minha casa, a minha família. Eu não sei com quem que você mora com seus pais, você mora com sua esposa, com seus filhos, quem mora aí na sua casa, um afilhado, alguém que é querido, está rezando agora e pedindo: vem Espírito Santo. E nós levantamos esse clamor. Atenção que hoje começa um momento diferenciado em nossas vidas. São 9 dias de preparação, são 9 noites de novena que nós vamos ter aqui preparando e pedindo: vem Espírito Santo, falando sobre Ele, clamando o derramamento de graças, o derramamento de unção, de dons, de carismas sobre nós e sobre os nossos, pedindo sobre toda a face da terra: vinde Espírito Santo e renovai a face da terra. Ei, é assim que a gente vai começar hoje. Para muitos está começando o final de semana, né? Hoje é sexta-feira, mas eu quero dizer para você, para nós não está começando o fim. Está começando o tempo de força, de coragem, de intrepidez, de ousadia, porque o Espírito Santo de Deus é Deus movendo em nós, agindo em nossas vidas. Chegou o tempo do movimento. A gente que está vivendo um tempo de conquistas, ei, nós que estamos vivendo um tempo de conquistas, eu quero dizer para você, amado, amado, escolhido, escolhido de Deus, não dá para conquistar sem essa força, que é a força do alto, que é a força de Deus em nós. É o Espírito Santo que faz a minha fraqueza se transformar em força, só para você entender. Quando a gente diz: é na minha fraqueza que a força está, quando São Paulo fala: pois quando sou fraco, então é que sou forte, ele está dizendo: é o Espírito Santo, para que a força de Deus habite em mim. Então, o Espírito Santo é a força de Deus em tua vida, movendo, mexendo, te tirando da paralisia, tirando do lugar. E eu falo para muitos que estão aqui, presta atenção, amado, amada, escolhido, escolhida de Deus. Você que chegou aqui nessa noite, você que está aqui, você chegou por acaso, eu preciso te dizer a primeira coisa: não foi por acaso, não foi à toa, Deus te colocou. Você que já tem rotina espiritual, essa é a graça de ter rotina espiritual, porque a gente sempre é alcançado e surpreendido. Seja o que for que virá, a gente está no lugar certo. E quem está no lugar certo sempre vai ser abençoado e atingido por aquilo que vem, pelas oportunidades. E você que chegou aqui pela primeira vez, Deus te colocou aqui nesse momento para que você pudesse iniciar hoje conosco um caminho de 9 dias. Sim, a novena de Pentecostes, a força de Deus pedindo agora: vem Espírito Santo, pedindo essa graça do Espírito Santo para que nós possamos conduzir as nossas vidas, os nossos projetos, os nossos sonhos, os nossos planos. Por isso, nessa noite, quando a gente cantava: vem Espírito Santo, fogo, vem queimar o mal em mim. Comece agora pedindo isso. Espírito Santo de Deus. Espírito Santo de Deus. Queima. Queima todo o mal da minha vida. Todo o mal da minha vida. Todo o mal na minha casa. Todo mal na minha casa. Todo mal na minha família. Todo mal na minha família. Vem Espírito Santo de Deus. Vem Espírito Santo. Como um fogo abrasador. Como fogo abrasador. Queimar. Queimar. Eliminar. Eliminar. Purificar. Purificar. Todo o mal. Todo o mal. E renova. E renova. A mim. A mim. A minha casa. A minha casa. E a face da terra. E a face da terra. Vem Espírito Santo. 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 Nessa noite tão especial, nessa noite tão importante para a tua vida, porque essa noite será um divisor de águas para você. Senhor Jesus, Ele manda o Espírito Santo sobre você. Quando Geraldinho pedia para que a gente levantasse as nossas mãos e clamássemos que o Espírito Santo estivesse presente no local que a gente está, nesse momento o Senhor me trazia ao coração muitas pessoas que estão em lugares, nesse momento de trabalho, onde você está sendo perseguido, onde você está sofrendo calúnias. Pessoas aqui que estão na sua casa e não está fácil o clima. Você está brigado com o teu esposo. A convivência com os filhos está muito difícil. Pessoas aqui que estavam nesse momento
em lugares que não são feitos, que não são próprios para você. Mas quando Geraldinho dizia assim, levante as mãos e clame o Espírito Santo, ele preencheu esse lugar que você se encontra. Se é a tua casa, esse local que está tendo tantas confusões, tantas brigas, tantas discórdias, a tua casa, onde o adultério está dominando, nesse momento o Espírito Santo de Deus, ele entrou neste lugar para mudar tudo que está acontecendo, para mudar este cenário, para trazer um vento novo, um vento impetuoso sobre vocês. Se é nesse trabalho onde você está agora, onde você está muito oprimido, sofrendo, você está aí, mas você não está feliz nesse lugar que você se encontra agora, nesse local de trabalho. O Senhor me traz isso muito claro ao coração. Nesse momento, o Espírito Santo de Deus, ele preenche esse lugar onde você está sendo provado, onde você está sofrendo, para mudar este cenário. E para muitos aqui, hoje é o dia do começo. Esse emprego que você está, esse emprego que você está, o Senhor, nesse momento, ele desterra ele da tua vida e ele providencia algo muito melhor para você. Para você, meu irmão, que está sofrendo calúnias nesse lugar, o Espírito Santo de Deus, nesse momento, vem restaurar a tua honra. Você que estava sendo humilhado, será honrado. O Espírito Santo de Deus, nesse momento, ele vem sobre cada um de nós de uma forma especial e particular. Por isso, permita que o Espírito Santo de Deus preencha o teu coração, preencha a tua vida, preencha a tua família, preencha esse lugar que você se encontra nesse momento. Bendito seja Deus. E eu quero pedir a todo mundo já, a gente já começou nessa força, e vamos mergulhar ainda mais forte, mais fundo. Pega o teu celular, desativa agora o bate-papo. Se nós estamos cheios e recebendo o Espírito Santo, nós precisamos levar outras pessoas. Nós precisamos transbordar. Não dá para receber o Espírito Santo, não nos torna egoístas. Pelo contrário, nos leva a sair de nós e levar aos outros. Quanto mais a gente recebe, mais a gente dá, mais a gente transborda. Pega teu celular, desativa agora o bate-papo. Carimba aqui um like, um joinha, um gostei. Você que não está inscrito no canal e que chegou pela primeira vez, bem-vindo, bem-vinda. Aqui abaixo, onde tem meu nome, Geraldinho Corrêa, você vai clicar no vermelho aqui embaixo, inscrever-se. Ficou inscrito, clique no sino e na mensagem todas. É essencial, importantíssimo que você faça isso agora. Deixa para depois não. Clicou no sino, na mensagem todas, vem na seta de compartilhar. Clica aí nessa setinha de compartilhar. Pega este link. Você vai lá no WhatsApp, agora você vai enviar para 5, para 10, para 20, para 50. Para o maior número de vidas que você puder alcançar. Clicou na setinha de compartilhar. Vai lá no WhatsApp, 5, 10, 20, 50. O maior número de vidas que você puder alcançar. Posso contar contigo agora para abençoar e iluminar vidas? Para transbordar para o maior número de vidas que você puder alcançar? Faróis, iluminem os quatro cantos da terra. Esta é a nossa missão, espalhe agora bênçãos nos céus do Brasil e do mundo. Ilumina farol com muito amor no coração. Leva o amor de Deus a tantas pessoas que precisam e necessitam desta graça. Espalhe bênçãos agora nos céus do Brasil e do mundo. Ilumina e cante assim pedindo a força do Espírito Santo, vai. Inflama-me, inflama-me com a chama do teu coração. Oh, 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 oh. Inflama-me com a chama do teu coração. Ó, chama de amor ardente, vem queimar o mal em mim. Espírito Santo, fogo. Espírito Santo, fogo abrasador, desce aqui. Ó, chama de amor ardente,
vem queimar o mal em mim, o mal em mim. Espírito Santo, fogo, Espírito Santo, fogo abrasador, desce aqui. Isso me trazia muito forte uma emoção. E a gente cantava isso. Interessante que me queimava forte do coração essa frase que diz, né? Vem queimar o mal em mim. E na campanha de oração, inclusive que nós fizemos agora às 18 horas, a gente faz um propósito. A campanha de oração, ela tem três momentos. Primeiro, um compromisso de agir e orar. Segundo, um propósito de mudança. E o terceiro, um clamor. Quando a gente faz o clamor pedindo que desatem os nós da nossa vida. E na segunda coisa, o segundo movimento da campanha de oração fala sobre um propósito de mudança. E o Senhor me traz muito forte isso. Tem muitas pessoas aqui, você sabe que é você. Você precisa mudar. Precisa, necessita. Eu preciso mudar. Viver essa novena de Pentecostes tem que ter algo na minha vida. E o Senhor me traz porque tem muita gente que vai vivendo e depois que começa a caminhar, já acha que como deixou alguns primeiros vícios, o que que acontece? Que não precisa mais de mudar, não precisa mais mudar. Não, precisa da segunda conversão, terceira, quarta, quinta, até o céu. Até chegar ao céu, aí no céu, pronto. Chegou a meta, triunfo. Mas o Senhor me traz muito forte, precisa, tem certas atitudes e comportamentos que você precisa mudar. Tem pessoas aqui que precisam deixar certos pecados na sua vida. Na verdade, deixar o pecado, romper com o pecado que te aprisiona. Eu costumo dizer que o nó que mais nos atrapalha não é o nó da dificuldade financeira, ou um nó no casamento, ou um nó na família, é o nó do pecado. O nó que mais amarra a nossa vida é o nó do pecado. Pois o salário do pecado é a morte, morte eterna. E tem muita gente aqui pedindo uma graça, pedindo inclusive prosperidade na vida, pedindo um tempo de crescimento, mas não está rompendo com o pecado. E o Senhor vem falar hoje muito forte ao coração, você sabe que é você, rompa com esse pecado que te aprisiona. Rompa com esse pecado que te aprisiona. Rompa. Proponha-se hoje a uma mudança na sua vida. E eu quero levantar com todo mundo aqui hoje, primeira noite da novena de Pentecostes. Um compromisso, um propósito da gente, durante esses 9 dias e 10, porque tem o dia de Pentecostes, né? Mas durante a novena inteira de Pentecostes, eu quero levantar com todo mundo, eu quero motivar todos que aqui estão, ei, combatente, sem exceção, para que a gente faça uma lista de certas coisas que precisam mudar. Não é obrigado a ser grande, não. 2, 3 coisas que você vai mudar durante, que você vai mudar. Como assim, Gerardo? Sou eu que vou mudar? Depois vai gerar uma transformação. Mas transformação não acontece no estalar de dedos. A transformação não acontece em 9 dias. A mudança acontece. Uma mudança acontece em 9 dias. Acontece hoje. E com o crescimento, o avanço da mudança, quando ele gerar autoridade, no tempo devido, vira uma transformação. E a gente nem fica tão distante do que a gente era, que a gente nem aceita voltar mais para isso. Então você vai se propor. Umas 3 coisas que você vai mudar, né? Pode ser 1, 2, 3, né? Não bote muitas, não é uma coisa. A minha ideia não é fazer uma coisa pesada. 1, 2, 3, no máximo 3 coisas que você vai se propor para fazer diferente: certas atitudes, certos comportamentos, certas coisas, e principalmente que são pecados na sua vida, que são fragilidade para você, que são motivo de queda, que são motivo de você se afastar de Deus, afastar do seu propósito. São coisas que distanciam você da luz. Tome posse disso. E eu quero dizer, inclusive para todos que aqui estão, se nós fizermos isso, essa emoção é forte que me vem, vocês vão ver que, de fato, os melhores dias da sua vida estão começando. Essa provavelmente será os melhores 9 dias que você vai viver na sua vida. Se você fizer isso, no terminar você vai dizer: Geraldinho, esses 9 dias, essa novena, foram dias poderosos. Se foram, e eu vou dizer para vocês, quando você me disser foram, eu vou dizer foram não. Estão sendo, porque
quando acontece uma mudança, ele vai te levar para a próxima fase, que é a transformação. Transformação. Pegou? Tomou posse disso? E isso me traz muito forte essa emoção. Muitas pessoas, muitas. Eu ouso até dizer, milhares de pessoas aqui nesses dias de Pentecostes, até a festa de Pentecostes, que é no outro domingo, experimentarão uma grande transformação, uma grande metanoia na sua vida em nome de Jesus. Uma grande metanoia, uma grande conversão. Uma grande conversão na sua vida em nome de Jesus. Toma posse, amado. Toma posse, amada. Bendito seja Deus. Tá forte, hein? Muito forte, meu amor. Forte, Gui, aí. Demais. Glória a Deus. Eita, eita, Deus poderoso. Ô, Deus maravilhoso. Família amada e querida, eu vou entregar para vocês dois testemunhos. Quero que você escute, mas antes eu quero pedir a você, compartilhe agora esta live. Compartilhe agora essa primeira noite de novena de Pentecostes, porque quanto mais pessoas nós atrairmos para a presença de Deus, do Espírito Santo nesses dias, mais vidas serão salvas e transformadas. Eu sei que uma grande obra nova o Senhor está fazendo na minha, na sua, em nossas vidas. E todos nós que vivemos esses dias de Pentecostes, essa novena de preparação para Pentecostes, isso vai impactar a nossa vida. Compartilhe, envie na lista de transmissão, grupo dos amigos, da família, manda lá, onde você puder, manda também no Instagram, coloca, pega o link, coloca nos seus stories, manda no direct, faz chegar a outras pessoas, tá certo? Faz chegar a outras pessoas. Ó chama de amor ardente, cante. Ó chama de amor ardente, vem queimar o mal em mim. Espírito Santo, fogo abrasador, desce aqui. Olá, Geraldinho, Débora e toda a família Missão Resgate. No dia 16/4/2023, às 3 horas, acordei com meu marido me chamando, que a minha mãe estava ligando. Eu na hora fiquei desesperada. Já pensei, meu Deus, o pior aconteceu. De fato, 3 horas da manhã, fazendo barulho, bota lá o microfone. Escuta bem. Mas como você falou, quem espera por Deus não cansa, que Deus não demora, ele capricha. Deixa eu ver se é esse mesmo. Meu pai, há mais de ano, está na fila de transplante de rins. Sim, faz hemodiálise, né? E ligaram agora, avisando que ele é o primeiro. Meu irmão, na hora, eu bradei. Eita, Deus poderoso! Agradeci muito ao Senhor. E não tenho dúvida que vai ser um sucesso. E meu pai vai ter a saúde de volta nessa luta que ele vive enfrentando todos os dias em busca da saúde dele. Eu tinha que vir aqui, na mesma hora, dar o meu testemunho. Ela veio de madrugada, gente. Ela aí, ó. Ela tá escrevendo, ela escreveu de madrugada. Eu tinha que vir na mesma hora. Engraçado, né? Ela pensou que era uma coisa ruim. E foi uma grande bênção. Grite meu nome. Sou Nina, combatente. E meu pai é Simar. Somos de Acopiara, no Ceará. Gratidão a você e toda a sua família. E toda a família Missão Resgate. Logo eu volto para dar mais testemunho. Nina, amada, que alegria. Que grande bênção. Porque só sabe quem sofre com isso e como é difícil estar na fila do transplante. Não é fácil. E eu preciso dizer para uma pessoa que está aqui que você está com muito medo. Isso me trazia muito forte na hora que eu lia. Vocês percebam que ela estava com medo. A Nina, quando recebeu a ligação, ela pensou logo pior. E a gente pensa pior não só pela hora, mas muitas vezes quando a gente está pesado, a gente começa a ficar... Se é você, você pode colocar nos comentários. Quando a gente está com medo, a gente começa a ficar assombrado com tudo. Como assim? A gente nunca espera o melhor, a gente sempre espera o pior. Quando a gente não está com medo, a gente está cheio de coragem, de ânimo, tudo o que acontece, a gente pensa melhor. Não é questão de pensamento positivo e negativo, é mais que isso.
É porque quando a gente está cheio de coragem, de alegria, tudo que acontece para a gente já pensa o melhor possível. A gente se torna, de fato, otimista. Agora, quando a gente está mal, a gente se torna pessimista. Tudo que a pessoa vem... Ei, eu tenho algo para te dizer. Mas, homem, que coisa. O que foi que houve, né? Quando você está otimista, não. Quando vem, eu tenho algo para te dizer. Que me manda a boa. A postura muda. E eu quero dizer exatamente para você que estava assim. Pessimista. Muito pessimista com as coisas. O Senhor toca poderosamente na tua vida agora. Amado, amada, escolhido, escolhida de Deus. O Senhor toca poderosamente a sua vida agora em nome de Jesus. Tome posse disso. Tome posse desse toque de Deus na tua vida. Tome posse dessa unção do Senhor agora de força e coragem. Assim como a Nina pensou que ia ser uma coisa ruim, saiu bradando de alegria. Eu quero te dizer, tudo de ruim que vier para a sua vida, comece a bradar com autoridade. Glória a Deus, aquilo que virá será muito melhor do que aquilo que já foi. Levante com autoridade isso. Toma posse? Escuta esse outro testemunho. Olá, Geraldinho, Débora e Débora. A paz de Jesus e o amor de Maria. Eu sou combatente há mais de 2 anos. Sou Rosa Maria de Lima, de Água Clara, no Mato Grosso do Sul. Amém. Combatentes amados de Mato Grosso do Sul, Deus abençoe cada um de vocês. Eu estava rezando a trezena de Nossa Senhora de Fátima e estava me dirigindo até um posto de combustível para abastecer o carro. E assim que eu abasteci, eu tentei atravessar a rodovia, pois tinham várias carretas paradas e eu não tinha visibilidade. Meu irmão, eu vou dizer, a mão de Deus, vai lá, André, a mão de Deus e de Nossa Senhora de Fátima me livrou. Foi por um triz, por muito pouco, que a carreta não me atingiu. Foi por muito pouco que a carreta não me atingiu. Na hora, eu gritei e bradei, Deus seja louvado. E foi. Deus abençoe vocês, meus irmãos. Como é bom ter rotina espiritual. Eu sou Rosa Maria de Lima, Água Clara, Mato Grosso do Sul. Rosa, amada, querida combatente, forte é seu testemunho de livramento. De todos os temores me livrou, Senhor Deus. É impressionante que os combatentes já saem de casa, né? Minha mãe entrou no carro, ela já começa, né? Em nome de Jesus Cristo, proíbo tocar em mim e minha família. Entrou para vir dali para cá, de uma esquina ela começa, em nome de Jesus Cristo, proíbo tocar em mim e minha família. Os combatentes têm esse hábito de rezar, primeiro que rezam todos os dias, meio-dia, várias vezes isso, e tem muita gente que já sai assim. A força de quando a gente está em oração, e eu digo para vocês, rezem mesmo. Não tenham medo de rezar e nem vergonha de rezar. Saiam de casa, ore, peça proteção, livramento. Sempre que a gente viaja, a gente reza, não é? Todo mundo está com a gente, sabe disso, a gente reza e já sabe. Eu rezo sempre clamando ao Senhor. O Senhor prometeu, pois que se uniu a mim. Eu livrarei, protegerei, pois o meu nome Ele conhece. Livra-me, protege, defende todos os males e perigos. Não permita que nenhum mal, que nenhum acidente, que nenhum desastre possa nos acontecer. E é exatamente isso que eu faço. E eu digo para você, faça essa experiência. Você vai ver como vai fazer a diferença na tua vida, tá bom? Família amada e querida, agora chegou o momento de nós iniciarmos as orações da nossa novena. Atenção, que eu vou dizer. Andréia, fixa aí, por favor, o link, né? Você vai fixar um link. E o e-book é um presente. Assim como o e-book da trezena foi um presente, né? Todos esses são presentes que a gente preparou para você. Não é pago, né? Você não vai precisar pagar. Você não vai precisar pagar porque é um presente que nós preparamos para você. E está lindo, lindo. Não está no seu? Daqui para eu ver aqui. Lembra? Olha como está bonito. Vou dizer aqui até para você ver como está bonito. Como é que faz aqui para ser o modo leitura? Não sei. Do Débora eu não sei. Né? Vamos lá. Ó, para você ver. Bota aqui, André. Olha como está bonito. Novena de Pentecostes. Olha como está lindo. Tá
vendo aqui, ó. Primeiro dia, ó. Tá lindo, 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 lindo. E aqui são, deixa eu ver, 51 páginas. 51 páginas desse e-book da novena de Pentecostes. É um presente especial para você. Como é que você faz para baixar? Já está fixa no Telegram, André. Fixou no Telegram e está fixado. Está no Telegram e está fixado. Como é fixado? Fica em cima também. Mesmo que venha outras mensagens, fica em cima. E também está nos grupos de WhatsApp agora. Está no grupo de WhatsApp, tá certo? Então está aí, está fixado. E está no grupo de WhatsApp para que você possa receber, para que você possa rezar conosco. Baixou? Vai lá. Vai no Telegram agora, vai lá. É só clicar e você baixa, você já pode rezar conosco. Agora, eu quero motivar todo mundo para a gente transbordar, convidar o maior número de pessoas. Agora chegou um grande momento e essa novena é linda, forte e poderosa. Chegou o grande momento de todo mundo junto. Pega o celular, desativa agora o bate-papo. Vamos trazer o maior número de vidas possíveis para cá. Dá um like, um joinha, um gostei. Você que não está inscrito no canal e que chegou pela primeira vez, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda. Aqui abaixo, onde tem o meu nome, Geraldinho Corrêa, você vai clicar no vermelho, inscrever-se. Clique aí, você vai ficar inscrito. Clique no sino e também na mensagem, todas. Agora vem na seta de compartilhar. Clica aqui nessa setinha de compartilhar. Pega este link agora, você vai lá no WhatsApp. 5, 10, 20, 50, o maior número de vidas que você puder alcançar. 5, 10, 20, 50, o maior número de vidas possíveis. Eu posso contar contigo agora para abençoar, iluminar muitas vidas? Posso contar contigo? Faróis, iluminem os quatro cantos da terra. Essa é a nossa missão. Espalhe agora a bênção dos céus, do Brasil e do mundo. Ilumina farolzão com muito amor no coração. Leva amor de Deus a tantas pessoas que precisam e necessitam desta graça. Canta forte, Gui. Vem. Peça. Espírito Santo. Começando a nossa novena de Pentecostes com força total. Vem sobre nós. Vem. Espírito Santo de Deus. Vem sobre nós, vem com teu fogo abrasado, ao teu amor eu quero voltar. Vem com teu fogo abrasado, ao teu amor eu quero voltar. Vem, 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 Espírito de Deus. Clama forte com fé. Vem. Espírito de Deus, vem Espírito, clamamos. Vem, oh, vem, vem, Espírito de Deus. Vem Espírito Santo de Deus sobre nós, abre o nosso coração para bem rezarmos esta novena, para que possamos ser mergulhados, para que possamos ser fortalecidos, reanimados em tua presença. Espírito Santo, força de Deus sobre todos agora, aqueles que estão entrando nessa live nesse momento, aqueles que entraram aqui desde o começo, aqueles que estão aqui reunidos, esse povo está nesse cenáculo. Estamos no cenáculo com Maria, a mãe de Jesus, assim como diz nos Atos dos Apóstolos. Estavam todos reunidos no mesmo lugar com Maria, a mãe de Jesus. E nós estamos aqui todos reunidos, neste mover, com Maria, a mãe de Jesus, para pedir: vem Espírito Santo de Deus, fortalece-nos, reanima-nos, levanta-nos, ergue-nos agora, Espírito Santo de Deus, e faz arder em nós o desejo de uma vida nova em ti. Oh.
Iniciemos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Rezemos juntos. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis com as luzes do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre de suas consolações. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. E agora nós vamos fazer a oração antes da meditação. Oração muito forte, poderosa, muito bonita, viu? Onde nós vamos pedir exatamente o quê? Nós vamos pedir que a luz divina, isso aqui é forte, visite a nossa mente. E a graça suprema visite o nosso coração. Vamos pedir juntos. Ó Divino Espírito, que pela Igreja sois chamado Criador, não somente porque és em relação a nós criaturas, mas também porque movendo nas nossas almas santos pensamentos e afetos, criai em nós aquela santidade que é obra vossa. Venha também sobre nós a vossa benéfica virtude, e enquanto nos for honrarmos com este devoto exercício, digne-se a visitar com a tua divina luz a nossa mente e com tua suprema graça o nosso coração, para que as nossas orações subam agradáveis a vós e do céu desça sobre nós a abundância de vossas divinas misericórdias. Amém. E agora nós vamos fazer a meditação de hoje. E a meditação, cada dia nós vamos meditar um aspecto, até porque muitas vezes nós falamos ou lemos ou aprendemos pouco sobre o Espírito Santo de Deus. E cada dia aqui nós vamos experimentar, todos os dias a gente vai falar, e vocês vão ver como nós vamos crescer muito, primeiro no conhecimento do Espírito Santo de Deus e na intimidade com Ele. Por isso que é marcado essa novena por oração, por instrução, e isso aqui é muito forte isso. Olha, a meditação de hoje é as ações do Espírito Santo em nossas almas. Meditação de hoje, as ações do Espírito Santo em nossas almas. Aqui, ó. Essa belíssima e nobre criatura que é a alma humana, criada pela paterna mão de Deus, foi pelo eterno amor enriquecida das mais eleitas virtudes que nela produz, seus frutos, graças, a ação vivificante do mesmo amor que é o Espírito Santo. Olha que forte isso. Primeira coisa, a alma humana, criada por Deus, foi enriquecida das mais virtudes, das mais eleitas virtudes, que nela produz seus frutos. Graças ao quê? A ação vivificante do mesmo amor que é o Espírito Santo. Uma ação que dá vida. O que é dar vida? É exatamente dar fruto. Entenda? Dá vida, dá fruto. Quando uma mulher gera uma criança, ela deu fruto. Gerou vida. O Espírito Santo gera a vida em nós, em nossas almas. Olha como é forte isso. E as ações desse Divino Espírito nas almas são admiráveis. E quanto mais as contemplamos, tanto mais nos enchemos de maravilha e de consolação. Isso daqui é forte. Quanto mais a gente tem intimidade com o Espírito Santo, mais nós somos capazes de fazer coisas que antes eram inimagináveis para nós. E quanto mais eu cresço nessa intimidade com o Espírito, mais um degrau eu vou subindo. Vou subindo, de tal forma que nós começamos a ver coisas que são admiráveis, maravilhosas, e como também a graça de consolação. O que é a graça da consolação? Consolação é a capacidade de sofrer sem perder a esperança, de sofrer sem perder a alegria. A consolação é exatamente isso. Porque o sofrimento ele pode ser uma dor tão grande quando a pessoa está numa situação de desespero.
quando a pessoa está numa situação, inclusive, de pensar para tirar a própria vida, a dor está tão grande que ele não se sente consolado. Exatamente, a falta de intimidade com o Espírito Santo nos tira esse consolo. O Espírito Santo de Deus em nós, que é íntimo do Espírito Santo, ele tem o quê? Consolo. Não é que ele deixa de sofrer, mas ele é consolado no sofrimento. Inacessível por sua natureza, o Espírito Santo se torna acessível por sua infinita bondade. Olha que forte isso. O Espírito Santo de Deus seria, por natureza, inacessível a nós, mas por bondade, por misericórdia, ele se torna totalmente acessível. Isso aqui é muito forte. A nós. Sobretudo, como assim sobretudo? Ou seja, mais do que para alguns, sobretudo para as almas que o desejam. E a elas se comunica de modo inexplicável. Então, como assim, Geraldinho? Sim, o Espírito Santo, todo mundo que é batizado recebeu o quê? O Espírito Santo. Mas tem gente que não tem intimidade nenhuma, mesmo tendo recebido no batismo. Tem gente que nunca acessou, entendeu? E aí coloca o quê? Continua sendo inacessível. Mas o Espírito Santo se torna acessível, sobretudo, para as almas que o desejam. Por isso, eu preciso dizer isso. Diga, eu quero, eu desejo ao Espírito, eu desejo intimidade com o Espírito Santo. Tem muita gente, inclusive, que deseja isso. Já começou uma frase que ficou muito famosa, foi: bom dia, Espírito Santo, o que vamos fazer juntos hoje? Isso daí é exatamente para a gente ter o acesso logo quando começa o dia. O que vamos fazer juntos hoje? O que nós vamos fazer hoje? Ou seja, para dizer que... E é muito bom você começar dizendo isso mesmo, viu? Bom dia, Espírito Santo! O que vamos fazer juntos hoje? Por quê? Porque isso aqui é forte. Inclusive, amanhã, quando você acordar, comece dizendo isso. Vamos fazer esse propósito. A gente começar amanhã dizendo isso, né? Bom dia, Espírito Santo! O que vamos fazer juntos hoje? E assim, todos os dias a gente vai fazer. E é interessante porque ele se comunica de modo inexplicável. Como assim? A gente começa, quem tem intimidade com o Espírito Santo, tem mais sabedoria, é inevitável, tem mais ideias, inspirações, moções, mover. Quanto mais você tem intimidade com o Espírito Santo, mais inspirado você fica. Por quê? Porque a comunicação fica de forma inexplicável. Ele as enche de si e as faz sentir sua presença com luzes, inspirações, confortos, graças de todas as maneiras. Ei, quer ser um homem cheio de graça, seja um homem cheio do Espírito Santo. Quer ser uma pessoa que é iluminada, inspirada, confortada, consolada. Quer receber graças de todas as maneiras, seja cheio do Espírito Santo. Tenha intimidade com o Espírito Santo. E por mais que seja simples na sua essência, é variado e múltiplo nos seus efeitos. O que é isso? Os efeitos são diversos. Atingem a vida espiritual, familiar, profissional, financeira, emocional, afetiva, física, todas as áreas da sua vida. E na obra da santificação das almas, pode-se afirmar que o Espírito Santo é tudo em todos. Olha que forte isso. O que é o Espírito Santo? É tudo em todos. Este dogma da inefável operação do Espírito Santo na alma do cristão mostra claramente uma verdade que eleva a uma dignidade incompreensível. Eis uma expressão desta verdade. Escute agora. Um Deus se ocupa de mim. Um Deus se preocupa em me fazer o bem. O desejo pela minha perfeição é a sua predileta ocupação. Ele trabalha em mim, pensa sempre em mim, não cessa de trabalhar por mim. Essa frase não é minha. Se não, salvo engano, essa frase é da Beata Helena Guerra. E por que tudo isso? Geraldinho, por que tudo isso? Um Deus que se ocupa de mim, que se preocupa em fazer o bem, que trabalha em mim, que pensa em mim, que não cessa de trabalhar por mim. Por quê? Por que tudo isso? Porque me ama. Diga bem forte, Deus me ama. Deus me ama. E me ama muito. E me ama muito.
Olha, e ama infinitamente. Mas por quê? Porque eu sou uma feliz criatura dos eternos e amorosos cuidados de Deus. Se esta verdade fosse por ti bem considerada e bem entendida, que mais te importaria, ó alma cristã, das coisas da terra? Tu, tão amada por Deus, como poderia não aproveitar os seus afetos, desperdiçando-os pelos bens desta terra? Ah, se conhecesses a ti mesma e aquele que opera em ti, estarias morta para o mundo e o mundo estaria morto para ti. E viverias desde agora toda em Deus. Olha, essa pergunta é interessante, dessa conversa da Beata Helena Guerra, que é exatamente falando sobre isso. O Espírito Santo, ele preenche os teus vazios. Ah, eu estou com tantos vazios interiores, eu estou com aquela sensação de vazio. Peça ao Espírito Santo. E à medida que você vai crescendo nessa intimidade, você vai ver que tem um monte de coisa que você pensa que precisa, que não precisa. Quem tem Ele, tem tudo. Quem tem intimidade com o Espírito Santo, tem tudo. Amém? Forte isso? Então, o Espírito Santo de Deus, amado, amada, escolhido, escolhida de Deus, as ações do Espírito Santo de Deus em nossa alma são diversas, imensas. E é isso que nós vamos viver aqui a partir do primeiro dia, sabe? Nós vamos experimentar, nós vamos mergulhar para que toda a potência da graça possa ser manifestada em nós nesses dias que antecedem a festa de Pentecostes. E aí no dia de Pentecostes seja uma explosão de graças e comece um novo tempo em nossas vidas. Façamos a oração com muita fé e coragem. Ó Espírito Santo, eterno amor, esta pobre alma não encontra palavras para exprimir a doce maravilha e o reconhecimento que experimenta pensando em vós. Ó Altíssimo Deus, que vos dignastes vos ocupar dessa mesquinha criatura e de fazer-lhe continuamente o bem. Agradeço-vos de coração, mas ao mesmo tempo sinto necessidade de pedir-vos perdão por ter apreciado tão pouco e correspondido tão mal até agora ao vosso amoroso operar na minha alma. Vós que me encheis de favores e favores tão grandes que não consigo nem mesmo compreendê-los. Acrescentai-me um outro favor, aquele de fazer-me apreciar, ó Divino Espírito, os benefícios do vosso amor e de ajudar-me a corresponder-vos fielmente. Abre, ó Espírito Santo, com aquela luz da qual sois origem e fonte, os olhos da minha mente, e fazendo-me melhor conhecer os efeitos do infinito amor que me trazeis. Movei, ó Espírito Santo, o meu coração, a verdadeira e constante correspondência. E cante assim, vai. Vem. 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 Espírito de Deus, vem, Espírito. Espírito de Deus, ó prometido e suspirado Consolador, Espírito Santo procedente do Pai e do Filho, que escutando a unânime oração dos discípulos do Salvador, fraternalmente reunidos no cenáculo, descestes para consolar e santificar a Igreja nascente, sede propício às nossas súplicas, reacendei o vosso divino fogo nos corações dos homens. Fazei resplandecer a vossa luz até os confins da terra. Chamai novamente ao seio da Mãe Igreja todas as igrejas separadas. Ó Espírito Santo, que sois o amor, piedade de tanta mediocridade e de tantas almas que se perdem, fazei com que rapidamente aconteça aquilo que Davi profetizava, dizendo: mandai o teu Espírito e fazei-nos novas criaturas, e assim renovareis a face da terra, a partir desta consoladora profecia. Unidos em oração, como nos ensina a Igreja, com plena confiança,
repitamos. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado. E renovareis a face da terra. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado. E renovareis a face da terra. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado. E renovareis a face da terra. Clama, clama, pede. Vem. Vem. Espírito de Deus, Santo Espírito, vem, peça, vem, vem, Espírito de Deus. E olha, nós vamos rezar, oração final, Pai Nosso, Maria, e diante do Espírito Santo de Deus, quem você apresenta? Coloque agora nesse momento. Eu quero oferecer ao Senhor, ao Espírito, eu quero colocar diante do Espírito Santo, da esposa do Espírito, da Imaculada Virgem Maria, Nossa Senhora de Pentecostes. Eu quero apresentar no próximo domingo, né, no outro domingo, o encontro de Pentecostes que nós vamos ter. É dia qual? 28 aqui. É o domingo. É isso, é isso, né? 28, o encontro de Pentecostes que nós vamos ter presencialmente. Raquel Carpenter, Padre Rodrigo Elias, Padre Monteiro, Arnor Dantas, vai ser profético esse encontro de Pentecostes, vai ser poderosíssimo. Então quero convocar todo mundo para viver esse momento de bênçãos e de graças conosco, ginásio do Colégio Salesiano Juazeiro do Norte, encontro de Pentecostes. Atenção, família amada, família querida, quero consagrar também ao Espírito Santo de Deus todas as pessoas que estão fazendo a sua oferta de amor para aquisição. Nós estamos em campanha para adquirir o som e a iluminação para o centro de evangelização. Estamos em ordem de batalha, crendo na misericórdia e na providência de Deus. E você que pode, faça a sua oferta de amor. E eu rezo por todos aqueles que já fizeram, aqueles que estão fazendo e que irão fazer, para que o Senhor abençoe. Cada um dá o que tem de acordo com aquilo que pode. Quem pode mais, quem pode menos. O que importa é o amor envolvido. Só faça também, só faça se for com amor no coração. Porque o que gera multiplicação é amor. Uma oferta que não é com amor, nem faça, né? Mas quando é com amor, você não tem noção do pouco que vira muito, porque o amor faz a multiplicação acontecer em nossas vidas. Então Deus abençoe a cada um. Vamos rezar juntos agora. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Pega a palavra, combatente. Coloca aí, André, o post de hoje. Amado, amada, o Espírito Santo, como é? Fala no microfone. O Espírito Santo é aquele que transforma a nossa fraqueza em força de Deus. Glória a Deus. Olha que forte. Faz o seguinte, você vai postar nos seus stories, no seu feed, nas suas redes sociais. Esses dias eu quero pedir a vocês, deixem bem as suas redes sociais cheias do Espírito Santo. Até para que possa, para que pessoas que nem têm essa intimidade comecem a ler. Olha, estão falando sobre o Espírito Santo, Espírito Santo, Espírito Santo. É importante você fazer isso. Todo mundo compartilha. Posta nos teus stories, no teu feed, nas tuas redes sociais, tá certo? Compartilhamento geral, fechado, combinado. E quero motivar a você e deixar dois comentários. Primeiro comentário, o que hoje foi mais forte para você? O que tocou, o que falou ao seu coração? Você vai deixar nos comentários. E segundo, seus pedidos de oração, para que nós possamos interceder por ti, rezar por ti, pelas tuas necessidades. Você vai deixar os seus pedidos de oração para que nós possamos rezar por ti. Fechado, combinado. Família amada e querida, você já assistiu a palavra de força e coragem de hoje? Se não assistiu, providência faz as ameaças tremerem. Providência faz as ameaças tremerem. Que palavra, viu? Eu vou te dizer, se você não assistiu a palavra de força e coragem, imediatamente, terminou aqui
você já mergulha, você já assiste, você já pega a palavra combatente, tá bom? Combinado? Família, rotina espiritual dos combatentes. E amanhã? Amanhã, na hora que você acordar, acorda com a palavra de força e coragem. Acorda com instrução, visão. 5 horas da manhã, você vai ouvir. Mas não importa, você só acorda 6, 7, 8. Na hora que você acordar, a primeira coisa, você começa o dia, vai lá pro banheiro ouvindo a palavra de força e coragem. Segunda coisa, meio dia em ponto, o poderosíssimo texto de São Miguel Arcanjo contra os males, na série Tempo de Conquistas. E nós continuamos já amanhã, essa semana da providência em nossa vida. Depois, 18 horas, a poderosa campanha de oração à Nossa Senhora Desatadora dos Nós. E que campanha? Que campanha que está abençoando vidas? Que campanha que está fazendo a diferença na vida de tantas pessoas? Se você não fez a sua oração, faça antes de dormir, por favor, tá bom? Mas amanhã já se prepara para rezar ao vivo. E às 20 horas encerramos aqui com a novena de Pentecostes. Me diz aí, coloca nos comentários. Foi forte essa primeira noite? Muito foi forte. Foi para vocês? Para mim foi forte demais. Foi forte, Gui? Muito forte, viu? Então tá. É poderoso em Deus. Aqui vai ser assim. Amanhã 2 vezes mais forte. 3 vezes mais forte depois. 4 vezes. Vai subindo o nível. Se você estiver firme aqui conosco, você vai ver que vai ser impactante viver essa novena de Pentecostes, tá bom? Família amada e querida, você que pode, faz a sua oferta de amor aqui pelo Pix da Comunidade Missão Resgate para nos ajudar na campanha para aquisição do som e da iluminação. Que Deus te abençoe e multiplique na sua vida 100 vezes mais. Que o Senhor nos abençoe em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Até amanhã com a graça de Deus. Amamos vocês. Estamos juntos na batalha. Até o céu. Ó chama de amor ardente, vem queimar o mal em mim. Espírito Santo, fogo abrasador, desce aqui.